Bom é fazer compras. Andar pelas lojas, dar uma olhadinha nos produtos, comparar os preços. Mas na hora de passar no caixa, uma surpresa desagradável. Valores diferenciados nas compras à vista e parcelado. Quem nunca passou por isso? É muito comum, ao chegar na loja, a gente ver a diferença de preço. O valor de à vista e o valor dividido a prazo, né? O desconto não é muito grande quando é à vista, a diferença é muito pouca. Mas que sai mais barato quando a gente faz a compra à vista, sai. Aqui em Patos é muito comum a gente comprar valores, principalmente valores muito altos, que à vista praticamente não tem desconto e quando é parcelado no cartão eles sempre aumentam. Numa faixa de 20, R$ 30, 40. Eu já aconteceu casos comigo em lojas aqui que R$ 40, muito abusivo e quer dizer, é um absurdo, né? Essa realidade é muito comum aqui em Patos. Mas e aí? Quando isso acontece, o que vocês fazem, meninas? Por já ser assim bem comum acontecer, a gente nem reclama mais, porque a gente já sai para comprar sabendo que à vista sai mais barato, né? Então as pessoas já são acostumadas com isso. Perde credibilidade, assim, porque é uma coisa que a maioria dos donos de lojas sabem que isso é errado e mesmo assim fazem a prática, né? Acontece a prática mesmo sabendo que é errado. A cobrança diferenciada para as duas modalidades de compra é ilegal, irregularidade prevista pelo Código de Defesa do Consumidor. Mas muitas lojas insistem nessa prática. Essa cobrança ela é feita porque as administradoras de cartão de crédito elas repassam um valor para o comerciante, para o fornecedor, no geral. Eles passam uma taxa de cobrança pelo serviço que eles prestam. E o fornecedor ele insiste em repassar esse valor para o consumidor, que é considerado uma coisa errada, porque o consumidor, ao contratar o cartão de crédito, ele já contrata pagando uma anuidade. Que essa anuidade seria justamente para arcar com essas despesas de serviços que eles estão prestando para o consumidor. Então, quando a empresa ou quando um comerciante, quando uma loja, ela repassa o preço que as administradoras de cartão cobram para cobrança em cartão, compras em cartão de crédito, eles estão fazendo isso de forma abusiva, errada. Isso não pode acontecer, você não pode diferenciar. Até porque o cartão de crédito hoje é uma prática muito usada. E há uma propaganda muito grande em cima do cartão de crédito por ser uma facilidade maior para o consumidor. As compras no cartão de crédito são cada vez mais comuns por ser uma forma de pagamento facilitada. As lojas aproveitam a falta de esclarecimento de alguns consumidores para efetuarem a cobrança indevida, mesmo correndo o risco de serem penalizadas. Caso o consumidor se depare com uma situação dessa, pode dirigir-se ao PROCON municipal ou PROCON estadual e manifestar, dizer, denunciar que aquela determinada loja ou empresa está praticando esse tipo de situação e, dependendo do que o PROCON ele vai até a empresa, notifica o empresário, o fornecedor e eles podem ser penalizados. E essas multas, elas giram, vão de acordo com o porte econômico da empresa. Giram entre R$ 200 e podem chegar até 3 milhões. Evite cair nessas armadilhas fazendo como Elma, que fica atenta na hora das compras. Eu prestar atenção à diferença de preço, que muitas vezes eu já ouvi colegas meus mesmo falando que aconteceu na prateleira tá um determinado preço, quando chegava no caixa era outro, mas comigo isso nunca aconteceu. Para ter certeza de que vai pagar o preço justo, o consumidor deve prezar por estabelecimentos que são cientes do direito dos clientes e não aplicam taxas abusivas na hora da compra. Então, a gente tem essa preocupação com o consumidor, entendeu? Isso eu acho até abusivo com o consumidor se eu aumentar o valor do meu produto. E se o produto ele está com aquele valor ali, então ele tem que servir tanto parcelado como à vista. Até porque uma compra no cartão, ela é bem dizer à vista, né? Que a gente é uma compra segura, a gente sabe que vai receber por aquilo ali. Então, assim, com respeito ao consumidor, a gente não tem esse aumento e nem diminuição de parcelamento e de valores, nessa diferenciação, ou compras à vista ou parcelada, é o mesmo valor. Tanto faz o cliente pagar à vista ou no cartão de crédito parcelado, o valor é o mesmo. A gente leva em consideração o respeito à lei do consumidor, né? Que não deve ter diferenciação do pagamento à vista para o pagamento parcelado. E com tudo isso, o cliente também aproveita as promoções da loja e tem o mesmo desconto.
Bom é fazer compras, mas ter os seus direitos de consumidor garantidos é melhor ainda.